os camaradas que vai passar. Ih, beleza, hein? Parou o trânsito ali, ó. Tão com medo dela. Será que tá morta? Aqui, ó. O tamanho da criatura. Aqui, ó. Será que tá viva? Mas é muito tá folgada. Ela é morta já, né? Já morreu faz tempo. Será? Tá dormindo igual? Vai, Tiziane. Ela tá panicando, não, né? Tá viva mesmo, tá viva. Hein? Tá viva? Sai daí, sai daí. Não pode estender para aquela porta, peraí. Deixa ela enxergar de aberto. Dá para ela se fechar. Abre aí. É medo! A cobra grande tá braba, rapaz. Vem pegar o carro. Tá dando bota no carro. Tá dando bota no carro. Tá dando bota no carro. Apertando o carro.